Pois é, amigos, e então, tempinho da treta, hoje está horrível, uma morrinha daquelas mesmo, pá, mesmo condensadas, tudo molhado, pá, não dá vontade nenhuma pegar na moto e dar um passeinho hoje, portanto, e dá chuva para a semana toda, portanto, não sei quando é que tornarei a ir dar agora uma voltinha de moto, ok? Como tal, e mais uma vez, fomos ver máquinas, ok? Não estou a escolher a minha próxima moto, mas gosto sempre de estar informado e ver as máquinas ao vivo, não é? E desta vez fomos então ao Motobox, já não ia lá há muito tempo, até estava com esperanças de cumprimentar lá o dono e o filho, não é? Que é o seu Domingos e o André, mas não vi lá nenhum nem outro, portanto, não sei, se calhar hoje não estavam lá também, por ser sábado à tarde, e então, não tinham lá muitas motas, ok? Normalmente aquilo, eles têm aquilo, tinham aquilo sempre cheio de motas. Mas qual é o problema? O problema é o que se passa com as motas e com tudo, de modo geral, não é? Há falta de motas, de carros, de tudo, não é? Todas as marcas estão com problemas de entregas de stocks. Portanto, pronto, pelo visto ali a Honda não é exceção, está com problemas similares. E como tal, mesmo assim tinha lá umas boas máquinas, ok? Uma que me chamou muita atenção foi a Africa Twin, na cor vermelha. Epá, a moto é muito linda. Aquela decoração, a Honda acertou mesmo na muxa. Digo já, está linda a moto, gostei mesmo muito, chamou muito, muita atenção. De resto, normal, tem lá uma CB650, tem uma Africa Twin mais preta, não é? Não me chama tanta atenção, eu gosto de cores, não é? Nestas motas, não é? Já quando eu tive a minha Africa Twin, foi a tricolor, a azul, não é? Azul, vermelha e branca, se não me engano. E é isso, e pronto, ou seja, há uma coisa que eu gostei, eles agora como separaram os stands e têm ali agora só focado na Honda mesmo, ok? O que acontece é que a parte de cima agora tem muito espaço para equipamento. Antigamente tinham ali muitas motas usadas, agora não tem lá moto nenhuma usada, portanto, eles agora, o stand que fizeram só da KTM, tem lá a parte das usadas também, é que eu já fiz um vídeo acerca lá do stand da KTM, por parte da Honda, e é isso basicamente, portanto, está muito fixe, tem um espaço gigantesco, agora atulhado de equipamentos por todos os lados, também já tem lá as bicicletas elétricas da Husqvarna, similar à moto fundadora, porque ambos são representantes KTM, não é? E já sabem, o Husqvarna pertence à KTM, tal como o Gás, também tem lá umas bicicletas elétricas, pá, não que eu seja, já sabem, eu não sou fã disso, mas pronto, mas tem lá, aí é isso, e pronto, e realmente porreiro, esperemos por melhores dias, para podermos tornar a ir à Motobox e ver aquilo atulhado em motas, como era costume, não é? Esperemos que os stocks comecem a ser repostos, não é? Para realmente, porque é sempre fixe de vez em quando o pessoal de ir, pá, ver umas máquinas, sentar numas máquinas diferentes, não é? De ficar com umas ideias na cabeça, não é? Sabe-se lá, sabem como é. Pá, e é isso, amigos, olhos, perdem curtido, não esqueçam, deixem aqui um like, façam subscribe, fiquem bem, até à próxima e fui!